Até que ia fechar uma semana terrível. No fim de semana passado, vencia a semifinal contra o Ituiutaba por 4-1 e deixou empatar. No meio da semana, sofreu sua pior derrota na Libertadores, 5-1 para o Real Potosí. Ontem, saiu perdendo. Pelo Campeonato Mineiro, o Cruzeiro recebeu o Ituiutaba no Mineirão. E olha o que o Moreno fez. Fez tudo errado e deu certo. Furou quando queria chutar, mandou para o gol quando queria cruzar. Moreno, Ituiutaba 1-0. O Cruzeiro terminou o primeiro tempo perdendo, mas reagiu no segundo. Espinosa empatou a partida. Leandro Domingues arrancou com a bola e virou o jogo com um bonito gol. Olha só, ele viu o goleiro e mandou por cima, 2-1. Guilherme confirmou a classificação e mergulhou no escudão do clube. O Cruzeiro venceu o Ituiutaba por 3-1 e vai jogar a final contra o Atlético Mineiro.